Bem-vindos a uma jornada visual através da beleza incomparável que o mundo tem a oferecer. Hoje exploraremos as 15 cidades mais deslumbrantes do planeta, onde arquitetura, cultura e paisagens se unem para criar verdadeiras obras-primas urbanas. De metrópoles imponentes a enclaves encantadores, cada cidade nesta lista é uma celebração única da diversidade e da magnificência. Prepare-se para ser transportado a lugares onde os horizontes são esculpidos por monumentos icônicos, as ruas respiram história e a atmosfera é impregnada de charme. Bem-vindos à nossa contagem regressiva das 15 cidades mais bonitas do mundo. 15ª, Edimburgo, Escócia. É uma tapeçaria de história, cultura e beleza enraizada nas colinas da Escócia. O seu cenário majestoso é dominado pelo Castelo de Edimburgo, uma fortaleza imponente que coroa a cidade velha. As ruas de paralelepípedos contam contos centenários, com lojas e tavernas que revelam a herança escocesa. Os jardins exuberantes de Princess Street oferecem uma pausa tranquila na agitação urbana, enquanto o Holyrood Palace, ao pé da Royal Mile, é uma obra-prima arquitetônica. A vista panorâmica do Arthur's Seat, uma colina vulcânica no coração da cidade, é uma recompensa para os aventureiros. A arquitetura georgiana e vitoriana, representada em lugares como o Dean Village e a New Town, empresta um charme atemporal a Edimburgo. A ponte North Bridge, com vistas espetaculares do castelo e da cidade velha, é um testemunho da engenhosidade humana. A cultura escocesa se desdobra nos bares tradicionais, onde a música folclórica e o uísque escocês fluem abundantemente. Edimburgo é uma cidade de contrastes, onde a antiga e a moderna coexistem harmoniosamente. Sua inclusão entre as 15 cidades mais bonitas do mundo destaca Edimburgo como uma joia escocesa que resplandece com uma riqueza única de patrimônio e beleza. 14ª, Istambul, Turquia. É uma encruzilhada de culturas, onde o Oriente encontra o Ocidente em uma dança fascinante. Ponte entre dois continentes, a cidade é marcada pelo icônico Bósforo, que separa a Europa e a Ásia. O perfil urbano é adornado pela majestosa Mesquita Azul e pela imponente Basílica de Santa Sofia, testemunhas de séculos de história. As vielas do Grande Bazar revelam o colorido da cultura turca, com tapetes, especiarias e artesanato, enquanto a Torre Gálata oferece vistas panorâmicas deslumbrantes. O Palácio de Topkapi, residência dos sultões otomanos, e os Jardins de Gullian proporcionam uma visão da opulência e da serenidade. Istambul é uma metrópole de contrastes, onde a modernidade se mescla ao legado histórico. A Praça Taksim, centro vibrante da cidade, é rodeada por boutiques de moda e cafés contemporâneos. A vida noturna à beira do Bósforo, com bares flutuantes e vistas deslumbrantes, revela uma faceta sofisticada da cidade. Istambul é uma sinfonia de sons, aromas e visuais, onde a herança cultural é tecida nas tramas do cotidiano. Sua inclusão entre as 15 cidades mais bonitas do mundo destaca. Istambul como um tesouro turco que transcende fronteiras e convida os visitantes a explorarem os encantos únicos dessa cidade, que pulsa com vida e história. 13ª, Cidade do México, México. É uma metrópole vibrante que funde o passado e o presente em uma celebração de cores, sabores e energia inigualáveis. No coração da cidade, a Praça do Zócalo é testemunha de séculos de história, cercada pelo majestoso Palácio Nacional e a Catedral Metropolitana, uma arquitetura imponente que remonta à era colonial. Os murais de Diego Rivera no Palácio Nacional contam a história do México de maneira cativante, enquanto o Templo Maior, um sítio arqueológico asteca, destaca as camadas de civilizações que prosperaram nessa terra. A influência artística e cultural transcende a cidade, evidente nas ruas coloridas de Coyoacán, onde Frida Kahlo deixou seu legado. Mercados como o La Merced oferecem um banquete sensorial, com aromas de especiarias e sabores autênticos da culinária mexicana. A modernidade da Cidade do México se revela em bairros como Polanco, com suas lojas de grife e restaurantes gourmet. A Zona Rosa é uma explosão de vida noturna, com bares, clubes e alegria que ecoam pela cidade. A Cidade do México é uma celebração de tradição e modernidade, onde cada esquina conta uma história única. Um destino que continua a cativar com sua riqueza cultural, vibrante vitalidade e autenticidade mexicana. 12ª, Amsterdã, Países Baixos.
É uma sinfonia de charme histórico, inovação contemporânea e uma rede de canais que se entrelaçam como veias pulsantes da cidade. A Praça Dan, coração cívico, abriga o Palácio Real e a Nieuwekerk, testemunhas da rica história neerlandesa. Os museus, como o Rijksmuseum e o Museu Van Gogh, exibem tesouros artísticos que narram a saga cultural dos Países Baixos. A arquitetura elegante das casas à beira dos canais, muitas delas com fachadas inclinadas, cria uma paisagem única e fotogênica. Os passeios de barco pelos canais revelam a cidade de uma perspectiva encantadora, enquanto a Ponte Mager e a Ponte dos 15 Arcos adicionam um toque romântico à atmosfera. A bicicleta é o meio de transporte preferido, dando à cidade uma atmosfera de vitalidade. Os parques, como o Vondelpark, são oásis de serenidade em meio ao dinamismo urbano. A influência dos moinhos de vento, como o Moinho de Guier, é uma lembrança do passado agrícola dos Países Baixos. A culinária neerlandesa ganha destaque em cafés à beira dos canais e nos mercados, onde arenques e stroopwafels são apreciados. Amsterdã é uma celebração da tolerância, inovação e tradição. Sua inclusão entre as 15 cidades mais bonitas do mundo destaca Amsterdã como um destino que equilibra graciosamente sua herança rica, paisagens encantadoras e uma energia cosmopolita contagiante. 11ª. Rio de Janeiro. Brasil. É uma sinfonia de beleza natural, cultura vibrante e um ritmo pulsante que ecoa pelas suas praias douradas e colinas exuberantes. O Cristo Redentor, majestoso no Morro do Corcovado, abençoa a cidade, proporcionando vistas deslumbrantes da Baía de Guanabara e da Praia de Copacabana. O Pão de Açúcar, ícone imponente, oferece vistas panorâmicas espetaculares, competindo com o Cristo pela atenção dos visitantes. A Floresta da Tijuca, pulmão verde da cidade, abriga trilhas e cascatas, proporcionando uma fuga serena do agito urbano. A arquitetura histórica do centro, com seus edifícios coloniais, contrasta com a modernidade da Zona Sul. Os bairros como Botafogo e Jardim Botânico exibem uma mistura eclética de design e cultura. A Lagoa Rodrigo de Freitas é um espelho sereno, refletindo o cenário espetacular ao redor. O Rio de Janeiro é mais do que uma cidade. É uma experiência sensorial, onde a natureza exuberante se entrelaça com a alegria contagiante do povo brasileiro. Sua inclusão entre as 15 cidades mais bonitas do mundo destaca o Rio como uma celebração da vida, da diversidade e da beleza que ecoa em cada canto dessa cidade maravilhosa. 10ª. Sydney, Austrália. É uma fusão espetacular de arquitetura moderna, beleza natural e uma energia cosmopolita que pulsa nas margens da icônica Baía de Sydney. O perfil urbano é dominado pela Ópera de Sydney, uma obra-prima arquitetônica que se ergue graciosamente ao lado da imponente ponte da Baía de Sydney. As praias douradas como Bondi e Manly são paraísos para surfistas e banhistas, enquadradas pelo horizonte urbano e o azul interminável do Oceano Pacífico. Os Jardins Botânicos Reais oferecem um refúgio tranquilo, enquanto a ponte da Baía de Sydney proporciona vistas panorâmicas deslumbrantes da cidade. O bairro histórico de The Rocks é um testemunho do passado colonial, com suas ruas de paralelepípedos e mercados de rua. Darling Harbour, repleto de atrações, é um centro vibrante de entretenimento, restaurantes e museus, como o Aquário de Sydney. Sydney é uma cidade que cativa com sua paisagem deslumbrante, sua vibração cultural e sua qualidade de vida única. Sua inclusão entre as 15 cidades mais bonitas do mundo destaca Sydney como uma joia australiana, onde o contemporâneo e o natural coexistem harmoniosamente, criando uma experiência urbana incomparável. 9ª. Viena, Áustria. É uma sinfonia de elegância imperial, cultura refinada e charme clássico que se desenrola nas margens do majestoso Danúbio. Os palácios imperiais, como Schönbrunn e Belvedere, são testemunhas da grandiosidade da época dos Habsburgos, com seus jardins suntuosos e arquitetura opulenta. O centro histórico, classificado como Patrimônio Mundial da Unesco, exibe a Catedral de Santo Estevão, uma obra-prima gótica, e a Ópera Estatal de Viena, epicentro da música clássica. A Casa da Música celebra a rica herança musical da cidade, que foi lar de compositores como Mozart, Beethoven e Strauss. O Ringstrasse, anel de avenidas que circunda o centro histórico, é ladeado por edifícios majestosos, como o Parlamento e a Prefeitura. Os cafés vienenses, como o Café Central, são símbolos da tradição cultural,
onde os residentes se reúnem para discutir arte, política e filosofia. Viena é uma cidade que respira cultura, onde cada rua conta uma história e cada nota de música ecoa nos salões de concerto. Sua inclusão entre as 15 cidades mais bonitas do mundo destaca Viena como uma joia europeia que continua a encantar com sua sofisticação, herança cultural e uma atmosfera que transcende o tempo. Oitava, cidade de Nova York, EUAUA. É uma sinfonia urbana que ressoa por arranha-céus imponentes, pulsantes luzes de neon e uma energia incessante que percorre suas agitadas ruas. O horizonte é marcado pela majestosa Estátua da Liberdade, ícone da liberdade e diversidade, e pelo imenso Central Park, um oásis verde no coração da metrópole. Os arranha-céus icônicos, como o Empire State Building e o One World Trade Center, pintam um quadro de inovação e poder econômico. A Times Square, com sua maré de luzes e teatros da Broadway, é o epicentro do entretenimento mundial, enquanto a Quinta Avenida é um paraíso para compras de luxo. Os bairros de Manhattan, como o Soho e o Greenwich Village, são ricos em cultura, arte e arquitetura. O distrito financeiro de Wall Street é testemunha do poder econômico global. Nova York é uma cidade que nunca dorme, onde o metrô ecoa constantemente. Os táxis amarelos traçam linhas pelas avenidas e cada esquina conta uma história. Sua inclusão entre as 15 cidades mais bonitas do mundo destaca Nova York como uma metrópole global que encanta com sua diversidade, cultura, inovação e uma atmosfera que ressoa com o espírito audacioso dos Estados Unidos. Sétima, Florença, Itália. É um tesouro artístico e cultural, onde a grandiosidade renascentista se desdobra em cada ruela de paralelepípedos e em cada obra-prima arquitetônica. O Duomo, com sua cúpula imponente, domina o horizonte, enquanto o campanário de Giotto e o batistério de São João completam o complexo arquitetônico de tirar o fôlego na Piazza del Duomo. A Ponte Vecchio, com suas lojas de joias, atravessa o rio Arno, oferecendo vistas espetaculares do horizonte ribeirinho. Os Uffizi, um dos maiores museus de arte do mundo, abrigam tesouros renascentistas de mestres como Botticelli e Leonardo da Vinci. Florença é uma cidade onde cada canto é um museu a céu aberto. Os bairros, como São Lourenço e Santo Espírito, são encharcados de autenticidade, com mercados, praças e tratorias que ressoam com a essência toscana. Florença é uma imersão na Renascença, uma cidade onde a arte, a história e a arquitetura convergem para criar uma experiência única. Sua inclusão entre as 15 cidades mais bonitas do mundo destaca Florença como um farol cultural que continua a cativar visitantes com sua riqueza artística, paixão pela vida e um legado que transcende os séculos. Sexta, Cidade do Cabo, África do Sul. É uma joia sul-africana que combina paisagens de tirar o fôlego, uma rica herança cultural e um estilo cosmopolita. A Table Mountain, majestosa e imponente, é o ícone que define o horizonte da cidade, proporcionando vistas panorâmicas espetaculares da Península do Cabo e do Atlântico. As praias, como a Camps Bay e a Clifton, são um convite ao relaxamento à sombra das 12 Apóstolos, enquanto o Cabo da Boa Esperança e a Boulders Beach, com sua colônia de pinguins, são destinos imperdíveis para exploradores. O centro histórico, com seus prédios coloniais e o Castelo da Boa Esperança, narra a rica história da cidade. O bairro de Bo-Kaap, com suas casas coloridas e ruas sinuosas, é um reflexo da diversidade cultural da cidade. A Robben Island, onde Nelson Mandela foi encarcerado, é um testemunho da luta contra o apartheid. Os museus, como o Isiko South Africa Museum, destacam a rica biodiversidade e história natural da região. A Cidade do Cabo é uma síntese de natureza espetacular, cultura vibrante e hospitalidade calorosa. Uma pérola sul-africana, onde cada paisagem é uma obra-prima, cada bairro conta uma história e cada experiência é enriquecida pela riqueza da África do Sul. Quinta, Barcelona, Espanha. É um mosaico fascinante de arquitetura modernista, cultura vibrante e uma paixão contagiante que ressoa nas movimentadas ruas catalãs. A Sagrada Família, obra-prima de Gaudí, domina o skyline com suas torres intrincadas, enquanto o Parque Güell, um jardim surrealista, oferece vistas panorâmicas de Barcelona. A La Rambla, a icônica avenida de pedestres, é um desfile de vida, com artistas de rua, mercados e cafés que capturam o espírito catalão. A Catedral de Barcelona, no coração do bairro gótico, é um testemunho da história medieval da cidade, enquanto a Praça de Catalunha é o epicentro da vida urbana.
A praia de Barceloneta é um refúgio ensolarado à beira-mar, onde moradores e visitantes desfrutam do sol mediterrâneo. O bairro de Elborn, com suas ruas estreitas e boutiques descoladas, é um oásis de criatividade e design. Barcelona é uma cidade que vive entre o passado e o presente, entre Gaudí e a modernidade. Sua inclusão entre as 15 cidades mais bonitas do mundo destaca Barcelona como um destino onde a arquitetura inovadora se funde à paixão espanhola, criando uma experiência urbana única no coração da Catalunha. Quarta, Praga, República Tcheca. É um conto de fadas arquitetônico que se desenrola nas margens do rio Vltava. O Castelo de Praga, dominando a cidade, é um complexo de palácios e igrejas que remonta ao século IX, proporcionando vistas espetaculares da cidade. A Ponte Carlos, adornada por estátuas góticas, é uma passagem romântica até o bairro de Malá Strana. A Cidade Velha, com a Praça da Cidade Velha e o relógio astronômico, é um testemunho da rica história medieval de Praga. O bairro judeu, com suas sinagogas e cemitérios, conta histórias de séculos de coexistência cultural. A Praça Venceslau, moderna e dinâmica, é um centro comercial e cultural, enquanto a Ilha de Campa oferece um refúgio tranquilo com vistas deslumbrantes da cidade. Os Jardins de Wallenstein e o Parque Letná são pulmões verdes em meio à arquitetura grandiosa. Praga à noite, com suas luzes iluminando a cidade, é mágica. Os bares subterrâneos e as cervejarias tradicionais celebram a reputação da República Tcheca como a terra da cerveja. Praga é uma cidade onde cada rua é um capítulo da história, cada ponte é uma conexão com o passado e cada edifício é uma obra-prima. Um destino europeu encantador, onde a arquitetura medieval se entrelaça com uma atmosfera vibrante e uma riqueza cultural que atravessa os séculos. Terceira, Kyoto, Japão. É um santuário da tradição japonesa, onde templos ancestrais, jardins zen e geishas dançam pelas ruas. O pavilhão dourado, Kinkakuji, brilha em seu esplendor dourado refletido no lago, enquanto o templo de Kiyomizu-dera, com sua plataforma de madeira, oferece vistas deslumbrantes da cidade. O distrito de Gion, berço das geishas, é uma viagem ao passado, com casas de chá e ruelas de paralelepípedos. O bosque de bambu de Arashiyama é um espetáculo visual e sonoro, enquanto os jardins do templo Ryoanji exibem a simplicidade e harmonia zen. As cerejeiras em flor na primavera e as folhas de outono tingindo a cidade em tons quentes fazem de Kyoto uma pintura viva da natureza. A filosofia do wabi-sabi, a busca pela beleza na imperfeição, permeia cada templo e jardim. O festival Gion Matsuri, com seus desfiles e lanternas, é uma celebração do espírito kyotense. Kyoto é uma cidade onde o antigo e o moderno coexistem harmoniosamente. Sua inclusão entre as 15 cidades mais bonitas do mundo destaca Kyoto como um tesouro japonês, onde a espiritualidade, a tradição e a serenidade se entrelaçam para criar uma experiência única no coração do Japão. Segunda, Roma, Itália. É um espetáculo arquitetônico onde a grandiosidade do passado se funde à vivacidade do presente. O Coliseu, icônico anfiteatro, conta histórias de gladiadores e imperadores, enquanto o Fórum Romano é um complexo arqueológico que evoca a grandeza da Roma antiga. O Vaticano, com a Basílica de São Pedro e os museus vaticanos, é um enclave sagrado e cultural, onde a Capela Sistina, decorada por Michelangelo, é uma obra-prima que transcende o tempo. A Fontana di Trevi, esculpida em mármore, é uma fonte mágica de desejos e beleza. A Piazza Navona, com sua arquitetura barroca e a Fonte dos Quatro Rios, é uma praça animada e artística. O Panteão, com sua cúpula impressionante, é um testemunho da engenhosidade arquitetônica romana. A culinária romana, com sua pasta e vinho, é uma festa para os sentidos. Os mercados, como o Campo de Fiori, são um paraíso para os amantes da gastronomia italiana. Roma é uma cidade que respira história, onde cada rua é um capítulo, cada praça é uma narrativa e cada igreja é uma obra-prima. Sua inclusão entre as cidades mais bonitas do mundo destaca Roma como a capital eterna, onde a antiga Roma se encontra com a contemporaneidade de forma magnífica, criando uma experiência única que transcende os séculos. Primeira, Paris, França. É um poema em pedra, arte e romance, onde a elegância se funde à história e à cultura. A Torre Eiffel, ícone inconfundível, domina o horizonte parisiense, iluminando a cidade-luz com seu brilho noturno. O Museu do Louvre, lar da Mona Lisa,
é um palácio de arte que abraça séculos de criação. O Arco do Triunfo, no alto da Champs-Élysées, é um tributo à grandiosidade da França, enquanto a Catedral de Notre-Dame é uma obra-prima gótica que testemunhou a história da cidade. Montmartre, com a Basílica do Sagrado Coração, exala boêmia e charme nas suas ruas de paralelepípedos. O Louvre, com sua pirâmide de vidro, é um santuário de arte que abriga desde a Vênus de Milo até a Vitória de Samotrácia. Os Jardins de Luxemburgo e o Palácio de Versalhes são testemunhos da estética paisagística francesa. Paris é uma cidade onde cada rua é um desfile de moda, cada ponte é uma tela impressionista e cada bairro tem sua própria história. Seja nas margens do Sena, nos ateliês de Montmartre ou nos boulevards movimentados, Paris é um convite à contemplação e à vivacidade. Paris é uma promessa de amor eterno, uma paleta de romance e uma celebração da vida. Sua inclusão como a cidade mais bonita do mundo destaca Paris como um farol cultural, onde a estética, a gastronomia e a paixão se entrelaçam para criar uma experiência inesquecível.